Era isca de máquinas. Não sei como conseguiram isso. Hasgrunt escondeu as peças em seu corpo. Certeza. Revistamos ele. Como? Você não quer saber como? Diretor Janeva, esta aqui foi quem derrotou os Brutamontes. Forasteira. Tô impressionada. Não acontece sempre. O que acha de caçar presas vivas? Nunca tive problemas. Por quê? Três prisioneiros perigosos escaparam. Quero meus homens aqui, deixando os outros na linha. Não seria assim se tratássemos bandidos igual antigamente. Mas já insisti nisso antes e aqui estou. E você está aí. Como era antigamente? Ser enterrado até o pescoço para ser julgado pelo sol. Me parece que o julgamento já foi feito. Nenhum deles cometia mais crimes. Quem são os prisioneiros perigosos? Três das jaulas de isolamento. Não sinta a pena deles. Já viveram bem graças à consciência do Rei Sol. O primeiro é Hasgrunt, armadilheiro Osseron. Odeio Skarja, louco feito bicho no cio. Explosões demais na cara, ou de menos. Também tem a Ulia, guerreira Tenex. Significa alguma coisa? Nadinha. Outra tribo? Ladrões, vindos do sul. Sanguinários. Dizem que eles são canibais, mas acho que o problema dela é outro. E o último é Gavan, um traidor que traficou armas para os exilados. Comparado com os outros, esse não parece tão mal. Ele ajudou numa guerra civil, tudo pelos cacos em jogo. Máquinas têm mais sentimentos. Então os Skarja mantinham criminosos nesse lugar? Desde a liberação. Todos estavam aqui, desde os ladrões até os antigos falcões do rei louco Durham. O Rei Sol acredita no poder da mudança. É certo que alguns deles mudaram. Trocaram de pele, como répteis. Achava que criminosos eram iguais. Então o Rei Sol me deixou no comando da Pedra do Sol. Pra me educar. Deve ser uma honra. Digo, nunca vi outras mulheres usando armadura Karja. Não. Não sou uma de suas irmãs. Nenhuma mulher pode usar armadura Karja. Quando pequena, escolhi ser um soldado. Boa ou bastante para a guarda de honra do Avat. Discutiam sobre o que eu era. Aí então eu dizia, teste-me e quebre o seu braço. Depois de quebrar muitos braços, eles falavam menos. Tô curiosa, mas prefiro não ter que lutar com você. Faz bem. Então quero os prisioneiros de volta? Não. Quero eles enterrados. Duvido que eles te deem escolha. Já tiveram chance com a bondade do Rei Sol. Agora é a minha vez. Um prêmio por suas cabeças. Ulia dos Tenakth, Hasgrunt dos Osseron e o traidor Gavan. Para eu fazer isso, precisaria de uma pista. Bom, quando Ulia limpou o solar a primeira vez, foi com os bandidos da selva. Acho que ela foi para lá. Hasgrunt estava numa fenda no Planalto da Noite, onde gostava de mexer com bombas. E Gavan vai tentar atravessar o lago de alguma forma. Ponho minha mão no fogo. Vá ao Mercado Brilhante. Dos bandidos. Deve ser mais fácil achar a guerreira. Não gosto do seu cheiro. Você tem sangue de barata. É, talvez eles mandem soldados. Você ainda será útil. Tem medo dos meus dentes? Este eu arranquei na armadura de um chefe.
Este de uma máquina incrível. Eu te disse que eles viriam. Atira ela na vala. Não dava pra gente conversar sobre isso, né? Todos os caras já só sabem falar. Falar e sangrar. Falar e me algemar. Mas você brigou igual a Tenax. Devia te raptar como filha. Não se pode raptar crianças. Os fortes tomam dos fracos. E quando tomam, ficam mais fortes. Estas histórias, cravadas na pele. Olha, filhos, riquezas, vidas e terras. Tudo isso já foi meu. Bêbado meu. Meu sangue. E eles viverão. Não, Ulia. Eu já tenho minhas histórias. Você aí! Achei que fosse enviar soldados. O poderoso Império Karja deve estar mais quebrado do que eu imaginava. Que triste. Não importa. Mercenárias morrem como o resto. Bem-vinda à minha Ravina da Morte. Você é doido? Sádico, assassino, armadilheiro. Sou tudo isso. Foi por isso que me botaram naquele buraco fedido. Toma cuidado, não vai escorregar. Estou curioso. Aqueles brutamontes que chamei pra prisão mataram o Janeva? Será uma decepção pra você. É? É por isso que eu tenho os meus brinquedos, pra me distrair da dor. Ainda não, jovem acrobata. Opa!
Mas você ainda não está em chamas. Você é persistente, hein? Me pegou. Chega de truques. Diga ao Janeva que eu vou me comportar direitinho. Você espera que eu acredite? O que tem na mão? Ah, isso? É só um... Opa. Pelo menos morreu fazendo o que amava. Gavan passou por aqui. A pousada deve ser um bom lugar para perguntar. Eu adoro esta parte. O sol é minha testemunha. Nunca tive Manora em minha casa. E um homem chamado Gavan? Não, ainda não ouvi esse nome. Mas é uma cidade cheia, pessoas indo e vindo. De todo tipo, imagino. Até os que não querem ser seguidos. Nunca ouvi falar do tal Gavan. Se ele é ruim, bem. Aí é que não me importo. Tenho coisas a fazer. Nora, menina, me dá licença? Suspeito? Imagina. Bem, para de procurar por aí. Ah, você vai gostar. É um espetáculo e tanto. Descansar os pés um pouco. Olá, Gavan. Você não teria conseguido tirar isso sem ajuda. Ah, que legal. Conseguiu em direção. Ainda bem que fiquei um pouco. E não foi sozinho.
deixou os amigos ou os inimigos dele? Acho que pra mim não tem o que fazer. Ei! Amiga sua, Gavan! Procure algo pra te proteger. Vai! Chupo! Lá vamos nós de novo. Te mandaram me levar de volta pra pedra? Levar de volta, não. Ah, bom, a Shiv fez o trabalho pra você. Janeva disse que você só contrabandeava pelos cacos. É sério? Posso inventar uma desculpa. Mãe doente ou o que fiz pelos filhos? Mas seria mentira. No ano que passei na cela, só me arrependi de matar um guarda. Porque fui pego por isso. Leve essa história de volta à Pedra do Sol. Sua ajuda ao Solar de Karsha nesses tempos difíceis é uma bênção. Essa é a resposta oficial. Posso dizer que pela expressão do seu rosto fez o trabalho. Dois deles acabaram morrendo. A outra preferiu lutar até a morte. Encontrariam a morte com ou sem você? Levariam outros com eles? É o que prefiro pensar. Esperta. Duvido te ver outra vez, então vá com a luz. Não me pergunte o caminho se você não sabe. Eu sou um guarda, não um oráculo.